um homem que guardava o caixão da rainha Elizabeth II, na noite desta quarta-feira, 14, caiu e teve que ser socorrido. O incidente parecia ser um desmaio, mas não foram divulgados detalhes do que ocorreu. A imagem da transmissão ao vivo mostrou que os guardas estavam no procedimento de troca, quando um deles começou a passar mal. Ele perdeu o equilíbrio e conseguiu voltar à posição, mas depois caiu com o rosto no chão. Um colega que estava mais próximo não conseguiu impedir a queda. Tempo é tudo. Você está sem tempo para pesquisar? Relaxa, Mira News pesquisa para você.